Hello guys, how are you? I expecting that everything's okay with you. So let me see one thing. Okay. Now, I need to do one more thing. Okay. Microphone, it's okay. The sound of the game, it's okay. Okay. I need to put this here. Let me see. Okay. Now we can start. Hello guys, welcome. Join me on this live stream. And if you want to play against me, there is an opening room, so you can type I exclamation room, so you can find the ID room on the chat. Now I'm playing the event, but I'll play with you in the room. There's no problem. You are more than welcome to join me. Don't forget to follow our social media. And so let me check one thing. Okay. And let's see, let's have fun. Olá pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Vamos jogar aqui, eu vou jogar um pouquinho do evento. Banana russa? Que? Que estranho. sejam bem-vindos, pessoal. Fiquem à vontade. Eu vou jogar aqui um pouquinho do evento, mas vocês podem participar da sala. Vou até colocar o ID aí para quem não percebeu, mas tá aí o ID da sala. E vamos nos divertir aí um pouquinho. Opa. Olá, Chico, como está? Como estás? Eu falo italiano, é solo um attimo. Ciao ragazzi, come state? Spero che voi siete bene e voi potete giocare contro me. Ora, grazie mille. Che aveva una confusione. Credo che i vicini stavano litigando. Non c'è problema. È che come ci sono molte persone che vengono al mio canale per partecipare e così sono persone di diversi luoghi, a volte è un po' difficile di parlare solo in una lingua. E così io tento parlare al massimo di lingue possibili. E so che non parlo perfettamente l'italiano bene, però
tento e così voglio migliorare la mia conoscenza e sapere come esprimere meglio tutto quello che voglio dire. E voi siete benvenuti a partecipare senza problema. Ah, no, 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 Non c'è problema. Ci sono molti italiani che partecipano dal mio canale. Le persone che partecipano in più dal mio canale sono italiano e brasiliani. Italiani e brasiliani. dopo. Che. No, dopo le persone che parlano. Un attimo. Perdonami, é que necessita era o bisogno de prendere la cena. Prendere la cena, perdonami. Solo un attimo, spera per favore, pessoal. Wait just for a minute.
Sono tornati. Mi scusi. Che io volevo prendere la cena. È che io sono vissuto in Italia da un anno e così ho imparato come parlare italiano. Però credo che ho bisogno di imparare in più. Imparare più. E a volte non è facile per me parlare in italiano perché io mesclo italiano com espanhol, não sei, não sou dizer porquê. Credo que sono due lingue più simili. E così io faccio la confusione. È meglio questo.
gostoso. Sempre ouvi o pessoal falar bem desse cara, é bom. Sorry guys, while I play with you, while I play with you, I'm dinner too. I'm eating my dinner, and sorry for that. Sorry for that, I didn't want to cook today.
Cerca no momento errado, sacanagem.
Não era a carta ideal. Olha que não vai dar pra causar, acho que 6 mil de dano, né? Não. Dualidade. Complicado. Preciso de um monstro.
Não sei se essa carta vai ser boa.
Okay. I need to do one thing. Opa, pessoal, pronto, já voltei. É que tá um pouquinho estranho para mim hoje, tá meio corrido, então assim, peço desculpa aí. Deixa eu só fazer uma última coisinha e aí foco total. Deixa eu só checar uma coisa. Ok. Vou checar uma coisinha. Ok, beleza. Pronto. Deixa eu ver se tem alguém na sala. Não, ninguém. Então, vamos jogar um pouquinho mais do evento.
Ok. Ok. No deck. Não pode. É que eu já tava usando. Parecido. É, não pode. Também não. Não permite.
Pode ser que funcione. É uma ideia louca, mas pode funcionar. Vejamos. Let me see if it will be better.
Não, Max se refere. Isso é o Max do campo. Filha da mãe, uma estratégia bonitinha é essa.
Olá, Miguel. Como estás? Yo también. Estoy bien. Estoy bien, tranquilo. Y jugando al evento. Vale. Interessante. Blue Eyes com Photonic Dragon. É, me gostaria ver. Depois de este duelo, se tu quisieras jogar comigo, há uma sala em aberto. Sem problemas. Eu posso ver a tua partida depois. Não, não é problema para mim. Vale. Sí, bueno. Muy bien. Platino 5. Creo que yo también estoy Platino 5.
Sim, sem problemas. Só necessito terminar este duelo e depois eu estarei na sala.
Seguir. Estou listo. Ok. Reprise. Será essa? Será que essa é essa? Estou vendo do replay. É um jogo contra o tempo.
I'm watching the replay of Miguel's replay. It's very impressive. Would you like to join us on the room? There's an opening room. Whoa. How are you? Everything it's okay with you? Thank you. Thank you for the following. Em sério? Uou. Graças, Miguel. Let's duel. Vamos duelar. This is the ID room if you want to enter. It's complicated because I stream almost a year and 1 year. Maybe almost 2 years, but I had an old account and I lose the access to my other account. The other account I had more followers, so I needed to start from zero. And now I'm trying to rebuild myself as a streamer on Twitch, but I also streaming on YouTube. If you want to see my YouTube channel, you can see on this link. There are other videos. Deixa eu ver. Ok. It will be complicated, but I have an idea. Será um pouco complicado, pero creio que assim. Eu penso de quase da mesma forma. Pero a veces es necesario que nosotros juguemos como primero. A veces. No todas las veces. Okay, defect to oh. I want this one. Are you an artist? What do you do?
As you are an artist, what kind of art do you do? A mí no me gusta ser esta jugada, pero es necesario. Next. Ok. Vale. Vamos. Boca abaixo. Talvez. Idiot. Let me check. Okay. There's another thing that I can do.
I need to wait one more turn to do what I want to do. Okay. No. Okay, I need to change a little. Yes, later I'll change. No, no es así. Yo debo ganar de todas las formas posibles. Smash, há quanto tempo? Como é que você tá? Agora sim posso fazer o moço que eu quero. Ainda continua jogando Duel Links e Smash? Sexta-feira eu vou fazer live de Duel Links. Tá desanimado? O que que você anda fazendo ultimamente?
Tu tendrás uma outra oportunidade. Uma outra oportunidade, sem problema. Depois deste duelo. Uno más. Para ser justo, cambiarei meu deck. Usarei este. Então será o último dela live, porque eu também tenho que terminar a live. E aqui em Espanha já é quase 11 da noite. Estou triste.
Interessante. Sou eu na persona mala. Idiota. Não é problema. Bueno. Então, graças a todos que participaram da live. Foi maravilhoso ter todos aqui. E espero que vocês volveis na próxima live. Muito obrigado a todos, espero vocês na próxima live. E é isso aí, pessoal. Thank you very much for all. I expect to see you on the next live stream. Don't forget to follow the channel. If you want to participate on Discord, you can participate. You'll find the link of Discord on the chat. And thank you very much for all. I appreciate. Bye.